Giro. E aí, galera? Cadê o agente de boleto? Dá fraco! Cadê o agente aí? O que aconteceu, Ivan? Não vai fazer manobra mais. Por quê? Não tá escutando a gente, não sei daí! Vamos mandar até 3, todo mundo agita de uma vez só e vamos acelerar. Vamos lá? É 1, é 2, é 3, cadê o agita? Você tem medo de fogo? É isso? Não tem medo de fogo? O que faltou? Faltou a agita! Barretão 2014, daqui o piloto Ivan, fundador da equipe. A galera quer ver o cachorrão girar aqui. Essa aí é a manobra cachorro.